Aban Parlamento Nacional diskute kalendariu orçamentu geral estadu tinan rihungrua ruanulu resingrua. Presidente do Parlamento Nacional anunciou que terça tem quinta semana né líder bancada sira se aprova calendário orçamento na comissão se prepara ou não. Sim, a aba no conferência de líderes bancários, mas a mim se aprova calendário orçamento nian. Né be comissão se hoje se prepara o calendário. Calendário né tem que submeter uma apreciação e a aprovação da conferência de líderes bancários né. Aba. Tuir calendário global parlamento nian kata mais tardar dia 15 de dezembro orçamento tem que ser aprovado. E a Lorenza no Lourdes em Lima, fulano outubro, né, governo apresenta uma proposta de lei orçamento geral estado tinan rio em rua, rua no Lourdes em rua, o montante bilhão e de ponto nem, mas parlamento nacional ato discute no aprova. E a proposta lei OJE Rihunrua Ruanulu Resenruane, tur classificação econômico asliu, maquia transferência pública, romontante tocon atos lima resen, bens serviços tocon atos hat, hat nulu resencia, capital desenvolvimento retan alocação tocon atos hat resen, salário vencimento tocon atos rua resen, no capital menor tocon ruanulu resen hat. Orçamento para o programa nesse usa o de financia programa Hatnulo Resen Lima, Lihusi programa prioridade nem Hanesan, setor produtivo Sira, Hanesan agricultura, turismo, ambiente, no conectividade ou alocação para o centro Ruanulo Resen Hitu, habitação no inclusão social, por centro Ruanulo Resen Rua, boa governação, por centro Sanulo Resen Rua, desenvolvimento capital humano, por centro Sanulo, desenvolvimento rural, por centro Tolo, no desenvolvimento setor privado, por cento 0,5. Além de nem funcionamento máquina estado, retan alocação, por centro Sanulo Resen Walo, no atividade selo, por centro Walo. Bem-vinda, Simenes, Ziamen.